por onde começar? Que tal? Era uma vez... Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Chega mais, pessoal. Ei, não devia estar rolando na grande festa.